felicidade, porque Deus lhe deu o prêmio de mais um ano de idade. Mas não vai deixar de ser o aniversariante. Está mandando o Rafael como seu representante. Se eu pudesse nesse instante botaria na imprensa a data desse seu dia com uma alegria imensa, mas vou registrar a data mesmo sem sua presença. O fantasma da ofensa para o mesmo eu não cobiço. Mesmo no dia da festa se encontra de serviço, que às vezes o homem falta por causa do compromisso. Nesse dia o meu serviço é cantar pra ele, enfim, você a data de glória do dia do seu festim, pra quando chegar meu dia alguém cantará por mim. Ele não veio e eu vim, aos seus fãs eu abracei. Tratou de vir, mas não veio, só que eu não ignorei. Tem muitas vezes que o caso manda mais do que a lei. Eu sempre lhe admirei, por isso eu já percebi. Receba os versos que eu faço na Avenida Morumbi, levando o cheiro do bolo que não foi partido aqui. Dois fazendo um ano aqui, o que falta e o que vem. Quem é Tese é o meu irmão, já fez um ano também. Meu irmão tem 34, mas que eu não sei quantos tem. Nesse dia Marcos tem nossa presença modesta. Talvez aonde ele esteja fazendo outra festa, bela da mesma maneira e bonita da forma desta. Presente na nossa festa tem meu irmão Etezão. Só está faltando Marcos para ser fã de Rafael. Um filho de Cajazeiras, outro Princesa Isabel. Pra Marcos e Etezeu eu vou fazer poesia, dividir pra eles dois a passagem desse dia. Nem Etezeu fica triste, nem Marcos sem alegria. Entre loja e cantoria, nenhum dos dois pede esmola. Marcos cresceu estudando, o Etezeu tem pouca escola. E é um por trás do pirou e outro por trás da viola.
encontra ao nosso lado, mas Rafael fez seu nome muito bem representado. Marcos mesmo um empregado, mas é fã de poesia. Meu irmão está presente e também aniversaria, e é um vivendo da firma e o outro da cantoria. Por isso que esse dia Jesus dividiu no meio, para Marcos e Edésel, ouvintes desse torneio. Marcos vai ter a notícia e Edésel conosco veio. Marcos não fez papel feio por suas obrigações. O meu irmão veio conosco, depois cantam 3 baiões. É um na firma dos versos e outro da confecções. É um fazendo canções, outro vendendo tecido. É um que está distante e outro aqui sendo aplaudido. Por isso valeu a pena o dia ser dividido. Sei que Edésel foi nascido com alegrias tamanhas. Lá em Princesa Isabel, já Marco vem das entranhas do pé de serra esquisito de São José de Piranhas. Marcos nasceu em Piranha, chão de agave e macambira. Edésel é de Princesa, que é perto de Manaíra. Um é poeta, outro não, um canta e outro admira. Entre a firma e entre a lira, e é que essa lira dupla se abriga. Eu não ignoro Marcos ter faltado na cantiga. Todo homem quebra trato quando a precisão lhe abriga. Ele não está na cantiga devido à necessidade de discutir na empresa algo de paz e verdade, que às vezes a circunstância supera a nossa vontade. Mesmo na longevidade e união da gente há, ele me ouviu na Nossa Senhora do Sabará. E Rafael estando presente é mesmo que Marcos está. Já que Marcos não está dentro do nosso ambiente, mesmo assim sua presença parece estar com a gente. Receba 8 ou 10 versos que eu lhe dou como um presente. Ele está como gerente do Parcão fazendo escolha. Deus lhe dê muito saúde e a ele sua senhora. Quem merece vida longa, Deus não levante da hora. Somos mais uns mesmos rouxinóis. Eu estou falhando a mente e você está cansando a voz. Que a carruagem do tempo não sabe esperar por nós.
escondeu, a garganta ficou rouca, o peito triste doeu, que o cansaço do trabalho já pode mais do que eu. O seu corpo envelheceu, também já sinto canseira, minhas pernas entortando e tinta na cabeleira, que a planta com muito sol desbota a cor da madeira. Eu já tô com a canseira, já tô sentindo aperreio. Saída no meio de um bombardeio, ainda não cheguei no fim, mas tô passando do meio. A morte ainda não veio, tenho medo dela vir, até minha cabeleira o tempo já quer tingir, só falta uma cova aberta para o corpo morto cair. Ignora, ô morte, me dê mais tempo, deixa eu fazer mais demora, que a vida aqui tá tão boa que faz pena eu ir agora. Estou perdendo a voz canora e sentindo o verso ralé. Tem num calo em cada mão, tem num cravo em cada pé, que a pétala da flor da infância murcha sem ninguém dar fé. Eu se for andar de a pé, com a hora estou cansando, as pernas ficando trêmulas, o corpo todo suando, talvez os sinais do fim que a vida está me mostrando. Meu cabelo está pintando na morte da boemia, mocidade, se eu pudesse tirava a segunda via, quando a primeira acabasse a segunda me servia. Ninguém mais me ofereceu alguns beijos sensuais, e que a vaidade da vida foge depressa demais. Eu ontem já fui rapaz, mas a vida é passageira. Meus planos estão perdidos com um menino na feira, e meus sonhos se misturaram com rindo e muito de poeira. Eu já fiz tanta besteira que já estou me arrependendo. Quando viajo é chorando, se quando sonho é morrendo, ninguém paga sem dever, se eu pago é por estar devendo. Eu não estou recebendo melhores que quero tê-las, o meu campo está sem flores, meus ares estão sem estrelas, que as folhas que o vento leva nunca mais o galho vê-las. As estrelas do céu da vida que eu tenho, e o meu corpo está rodando como almanjarra de gênio, e a juventude apagou o derradeiro desenho. O maior medo que eu tenho e é quando a morte vier, estou fugindo do vício da cachaça e da mulher, que vem no mundo a passeio, não vive o tanto que quer. Por mais que a vida quiser, na terra a gente agradece, quem
corpo falece, mas faz medo a gente ir pra lugar que não conhece. O meu cabelo parece peças que foram pintadas, sonhos fugindo da mente, perna encurtando as passadas, e o livro de Deus guardando as contas acumuladas. Minhas primeiras passadas eu nem sequer lembro mais. Que eu fiz namorada dos meus pais, o redemoinho do tempo passou apagando atrás. Até da sombra dos pais eu estou vivendo ausente, a minha cara enrugada, a boca faltando dente, que o tempo que escraviza tem pouca pena na gente. Meu corpo magro e doente e a matéria poluída. Cada vez que eu abro o olho é uma lágrima perdida. Nenhum ser desse merece ser criança toda vida. A cabeleira tingida tá branca da cor da paz. Eu ontem vivi de risos, hoje vou viver de ais. Espera meu amanhã que o ontem eu não vejo mais. E por mais que seja forte, um dia o músculo esmorece, porque ninguém sempre ganha todo o valor que merece. Milagre do céu não desce pra minha felicidade. Meus ombros se machucaram carregando a cruz da idade. Plantei ilusão no peito e o fruto só foi saudade. A maior realidade é que irei à sepultura, que a carne com verme podre lá na cova se mistura, e depois que cai no caixão, Deus só salva a alma pura. Um baião de aventura e eu cantei até agora. Depois procuro um assunto de alegria, campo e flora. Se eu só for falar de morte, ela vem antes da hora. Natural. Daqui a pouco mais volta para lá. Está apresentando o nosso amigo João Pereira, que acaba de chegar. Ele, seu amigo, seja bem-vindo. Também, como já foi anunciado também, o nosso querido amigo e cantor e compositor Delmiro Baixo está presente. E acredito que o Machado também estará fazendo o lançamento do seu CD aí, né, velho? Você está com algum por aí, não? Pronto, o Machado ainda dá uma lançada aí no CD do nosso querido colega e amigo Delmiro Baixo. Lembrar que Delmiro canta com viola também, ele é só cantor, não, ele é tudo.
disse a mulher que ficou: reze pra mim que eu não sei se com a sorte eu estou, qual a fera que me aguarda e nem até aonde eu vou. Casa me comovo, o Nordeste está sem grana, vou cantar pra outro povo, arrumando o pão dos filhos, volto pra casa de novo. Eu encomendei a povo, me encomende a um Deus sagrado, que eu vou enfrentar um monstro que pra isso é preparado. Como poderei vencê-lo, poderei ser derrotado. No rancho que me abriga, eu vou para o sul do país ganhar grana com cantiga, que a cobra que não anda sempre não enche a barriga. Eu disse à esposa amiga, reze bem para o seu esposo, que eu vou enfrentar João, um cantador corajoso. Acho mais fácil perder do que ser vitorioso. Também disse como esposo pra minha família bela, eu vou cantar com Valdir, repentista de tabela. Posso até matar a fera e posso ser morto por ela. Eu disse à esposa bela, peça a Jesus que eu não erre, que eu vou pensando em ferrá-lo, mas possa ser que eu me ferre. Se eu morrer, venda a viola, compre um caixão e me enterre. Eu vou salvar um colega que está morrendo afogado, mas posso me afogar antes de sair do outro lado. Eu disse meu lar sagrado ao caçula que eu cativo, pegue a derradeira estrofe, leia e guarde num arquivo, que quem vai enfrentar a fera não sabe se volta vivo. Viajei como agressivo e pra mulher falei assim: vou sair pra dar um tiro e matar um bandido rir, mas pode a bala voltar e findar acertando em mim. Socorre, fica aguardando o regresso, limpe a cama, pegue e forre, que quem vai atrás de briga não sabe se mata ou morre. Depois que eu tomei um porre, disse a mulher no patente: eu vou plantar um roçado num terreno diferente, mas pode a chuva faltar e eu perder minha semente. Vou enfrentar um gigante que carrega o mesmo lenho e que tem mais munição do que nas armas que eu tenho. Eu disse cheio de empenho pra mulher mais uma vez: vou enfrentar uma
fera, mas é em dúvida talvez. Quem faz cadeia pras outros pode ficar no xadrez. Eu disse a mim uma vez, roga a Deus que é Pai Sagrado, que eu vou tolerar um monstro que vai sentar do meu lado. Se eu bater, ele perdoa, e se eu bater, sou perdoado. Saí de casa fechada e falei para um irmão meu: eu vou ser guia de um cego que tinha vista e perdeu, mas pode até esse cego enxergar mais do que eu. Eu vou enfrentar um gênio que tem uma ideia aguda. Se ele cansar, eu socorro, e se eu cansar, ele me ajuda. Pra mulher que me saúda, despejando o retrato, me dê um gibão, as botas, que eu vou pegar um boiado. Posso cair do cavalo e o boi se perder no mato. Mas por ter obrigação, meu filho, fique rezando que eu vou peitar um leão. Posso até contar vitória ou sofrer decepção. Eu disse pra meu irmão: vou saltar pela janela do meu sogro que é valente pra roubar uma donzela. Pode um cabra mais sabido já ter carregado ela. Monstro que muitos já bateu. Se eu perder, tire o seu nome do sobrenome do meu. Eu disse ao cachorro meu: confio demais em tu. Da louca arranca um peba pra misturar com um angu, e pode ter um cascavel nesse lugar do tatu. Que quem vai atrás de briga está sujeito a sofrer. Como pode fazer vítima, está sujeito a falecer. Disse ao patrão com prazer: vou atravessar Valieito, amoçar um burro brabo com cela e com parapeito, mas posso morrer de um coice antes de montar direito. A batalha tá lançada, princesa com São José. Falta esperar pela sorte e saber ela por quem é. Eu num restaurante em pé, despacho pra um vino. Eu vou trair minha amante com um namoro escondido, mas posso levar um chifre do sujeito mais sabido. Eu não tô arrependido por ter lançado a campanha. Correi atrás de uma fera sem saber quem lhe acompanha. Que quem aposta num bicho não sabe se perde ou ganha. A derrota da campanha nos causa surpresa imensa. Quem quer ver próximo morrer
prevento mandar doença, que as coisas nunca saem do jeito que a gente pensa. Eu me esqueci da doença e do cansaço do peito. Me esqueci minha agonia e vou batalhar satisfeito. Só não perde quem não joga e eu joguei e estou sujeito. Ô, calor! Os seus olhos? Ficaram aí com raiva de jeito? Tu quer o microfonezinho, né? Quer o microfonezinho? Boa noite a todos, obrigado por estar aqui na nossa cantoria. A gente agradece demais a presença de todos vocês. Era para ter muita gente aqui hoje, mas por causa da chuva atrapalhou um pouco. Nós convidamos muita gente, tanto eu com os meninos aí, mas acho que a chuva atrapalhou e a gente não pudemos juntar com todo mundo aqui. Mas de qualquer maneira, a presença de vocês aqui é bem-vinda, a gente agradece demais por essa consideração e ter respeitado esse convite da gente estar aqui. E daqui mais um pouquinho a gente vai apresentar aqui o nosso amigo Palmeiro Barros, um CD de forró, CD muito bom. O pessoal aqui no sul de agora divulgar, não conhece bem, mas o pessoal que está aqui vai passar a conhecer o trabalho dele. Daqui um pouquinho a gente vai apresentar aí o CD dele para vocês. E agora chegou a hora da bandeja, a gente conta com a colaboração de todos vocês, colaborar da melhor maneira possível, porque os meninos vêm de longe, lá do Nordeste para cá, porque confiam em nós, né? E nós viemos aqui porque confiamos neles, né? Então uma parte vê a outra e a gente agradece a todos vocês por ter vindo e vamos colaborar da melhor maneira possível aí com os meninos que vão voltar para o Nordeste, mas aqui mais uns dias vão estar de volta de novo e a gente vai continuar fazendo cantoria. E lembrando a vocês todos que estão aqui, e o nosso amigo Rafael que está presente, vai fazer uma grande cantoria dia 13 de março, né? Eu só não sei o endereço, então, se você quiser vir aqui e passar o endereço para o pessoal, a gente agradece a sua presença. Com o Vanildo Vila Nova e Sebastião da Silva. Obrigado. Aproveitando aqui, agradecendo o ensejo que o Cláudio... Desde abril. A gente convida todos vocês. Isso, é o sábado da Aleluia. Vamos fazer uma grande cantoria com o Ronaldo da nossa Valentela, se Deus quiser. Papai. Começa tudo de novo. É voltar mesmo.
céu chorar e os lábios frios da lua beijando as águas do mar. Onda que balança o mar, rio que empurra traíra, preia que deixa seu rastro na sombra da macambira. Se Deus tirar essas coisas, e repentista não se inspira. O cantador se inspira para fazer sua festa, com a abelha quando beija a flor que o verão não cresta, arrancando o mel das pétalas para fazer mel na floresta. Os pássaros que fazem festa vendo que o pomar é santo, a tipóia que eu me deito e a cama que eu me levanto, são esses os subsídios que eu preciso quando eu canto. Poeta não nasceu santo, mas se inspira com uma prece, com uma jurite chorosa depois que o dia amanhece, pra beber água na fonte de algum puleiro desce. O trovão quando estremece sem ninguém ver seu motor, a abelha que rouba o néctar da concha morna da flor, que coisas sofisticadas não inspiram cantador. O poeta cantador sem ter a mente vazia, se inspira com o relâmpago e a nuvem quando desfia, e a cantarola das aves depois que amanhece o dia. O pinto novo que pia, borboleta que vegeta, cabrito novo que salta, passa o dia e não se aquieta. Se Deus acabar com isso, eu deixo de ser poeta. Sempre se inspira o poeta com a cinta do Mourão, vaqueiro limpando o peito da turina com a mão, para não cair sujeira no leite do caldeirão. Dentro da roça, o corpo todo suado. Se não houvesse essas coisas, eu perdia o meu reinado. Cantador fica inspirado com o turão do poço cheio, com o terro do cabrito da mãe olhando para o seio, com babicacho na boca e a língua presa no meio. O rio gemendo cheio do céu mostrando o desenho, a voz de Delmiro Barros no bueiro do engenho. São essas coisas que trazem a inspiração que eu tenho. Eu sempre inspirado venho com o rangido da cancela, o grito do periquito que é da roça um sentinela, abrindo espiga de milho e roubando os caroços dela. O rangido da cancela no morão de pau maciço, a água dando lapada e regando caniço. Se Deus não quiser que eu cante, é só acabar com isso. Me inspiro com caniço quando
gente, o galo de madrugada cantando, acordando a gente. Cerca do corredor, com essas coisas Deus fez eu ser outro cantador. Me inspiro com uma flor que a abelha vive beijando, matuta esfriando leite perto da cuia soprando, pra acudir o vexame do filho que está chorando. Obrigado, amor. Água se derramando na roça de milho e fava. O batedouro da roupa onde a mulher senta e lava. Se não existisse isso, pouca gente improvisava. Eu me inspiro com uma fava batida em pé de lajeno. A paciência da mãe que se acorda bem cedo pra fazer papa no fogo pra o filho comer no dedo. De um jejum, que quem não tem paciência não chega em lugar nenhum. Me inspiro com uma mão cantando pelos sopés, o piro fazendo roda no terreiro dos chalés, a crista cobrindo o bico e a asa cobrindo os pés. Satisfeito, que são feios, mas não sabem porque Deus fez desse jeito. Me inspiro com o sujeito que anotaram que é xixá, tira leite de pinhão e antes do leite cai lá, bota num dente furado com preguiça de arrancar. Obrigado, chefe. Baleia e tubarão, que canoa não penetra, mas travessa a embarcação, que ele não sai do nível mesmo que faça verão. Valpiteles, o Paião, eu vou parar novamente, pra que todos cooperem no prato daqui pra frente. Não pensem que Celso Pita tá patrocinando a gente. E mesmo eu fiquei contente com o nosso festival, que depois que Armindo Fraga entrou no Banco Central, já estão sacudindo dólar na bandeja do real.
velhice é um tributo que não dispensa ninguém. Nós sabemos que o nascer é a aurora colorida e a velhice é o enfermo nas últimas horas da vida. Na cor de um pranto perdido se sabe a mágoa de alguém, e o sorriso do regresso só sabe quem sente bem. O nascer é um neném com a túnica costurada. O final é o caixão, a sepultura cavada e a palma da mão do tempo transformando tudo em nada. A dor é hora minguada que o tempo destrói a paz. Dos nossos rostos no fim demonstram os sinais, e a mortalha é uma roupa que o dono não vê quem faz. Entre a guerra e entre a paz é um branco pano. Nós sabemos que a guerra é como bala no cano, e a terra mudando a cor com mancha de sangue humano. Que só quem sabe é quem tem, mas quando parte pra cova não quer deixar pra ninguém. De riso e pranto também eu sou um conhecedor. O riso é riso que enfeita o rosto do pecador, e o pranto é água quente que agoa a cova da dor. É a cor de uma bomba preparada. O desespero é daquele que não acerta a estrada, e o coração mostra o ponto da nossa última passada. A seca e a trovoada tem dores e alegrias. As trovoadas são pães nutrindo com fatias, e a seca o berrar do gado vendo as cacimbas vazias. Pela passagem dos dias alguém sente a sorte ingrata. De ter raiva de quem mata, e a piscina das aves Deus desenhou na cascata. Entre a cidade e a mata vê-se becos e caminhos.
Na cidade desavença de mau amigo e vizinhos, e na floresta tem frutos para o fome dos passarinhos. Que a ave sente a carícia, onde a tecnologia manda somente a notícia. Luiz só não tem carícia porque perdeu o namoro. O sol se parece um príncipe que tem no cabelo louro, a lua feita de prata e ele com raios de ouro. Chaminé. De noite eu me valo dela, de dia é ele que é responsável pelo brilho das telhas do meu chalé. O sertão de Amaré, nos dois a gente passeia. Por lá tem pescada e água, aqui tem aranha e teia. É um coberto de folhas, outro coberto de areia. O tubarão, a baleia habitam na maresia. O sertão é diferente, que lá quem faz pescaria, se pegar uma piaba acha que ganhou o dia. Na luta do dia a dia, vaqueiro e vigário são. Um vestido de batina, outro vestido de gibão. É um de espora nos pés e outro de bíblia na mão. O que só quem rema tem fé. Só que o remador não passa do aceiro da maré. E se um vaqueiro vir na praia, pergunta aquilo que é. Tem outra dupla que é de gozo e de sofrimento. Um cigano e o poeta, entre o palco e o relento. E é um vendendo repente e outro trocando o jumento. A diferença é tamanha. Quem tem pranto se conforma, quem sofre só acompanha os desmantelos da vida que a vaidade lhe assanha. Os espinhos da montanha têm suas pontas cruéis. Já as flores têm as pedras macias como papéis. A rosa perfuma os lábios e o espinho fura os pés. Do índio para os pajés e tem diferença um bocado. Que o índio é a roupa simples, o pajé é coroado. É um mandando na tribo e outro na tribo é mandado. O macaco é comparado com uma criatura humana. O sapo vive amarrado os 6 dias da semana. E é um fazendo careta e outro comendo banana.
da crença, e a gente olhando pras praias, a diferença é imensa. Outro casal que não pensa que manda nos animais, o leão e a leoa, o que ele quer ela traz. A leoa briga menos, mas o leão dorme mais. Isso. Aqui tem 7, né? Isso é um monte de cultura infeliz com o cantor que está até falando. O cantor. Bom, então. O cantor é famoso. Deixa eu nós estamos aqui fazendo um coro, irmão. O poeta Delmir Barro, ele. Até que eu pensei que ele tinha CD, não tem mais aqui, tem em casa. Veio para São Paulo, estou fazendo presente, já acabou. Isso é bom que a gente. Eu também trouxe uns 50 CD dele, só deu para a primeira semana. Isso é bom. E nós temos um grande prazer com o Delmiro lá, porque tem artista que não obra milagre em casa. Delmiro começou a obrar milagre em casa. O cheiro da Delmiro São Pedro Egito, Tuparitano, Tapetinho, Água Branca, Tabira, Afogado, a região da gente toda é casa cheia. Então, graças a Deus, assim... Você não deveria sair para ver? Você não deveria sair para acabar. Seu irmão é Bezéu na festa de Rafael, padeceu mais de um momento, foi cantar em livramento, começou a esmorecer. Você tem que se render, que o seu planeta é opaco, você bate em quem é fraco, bata em mim que eu quero ver. Saia catando cavaco e desocupa o meu caminho, você é escritozinho, semblante do macaco. Além disso, seu sovaco tá começando a feder. Respeite meu proceder, deixe de ser vagabundo. Você bate em todo mundo, bata em mim que eu quero ver. Saber o que é que diz e chora, salta e se maldiz e faz papel de vagabundo. Por isso eu não me confundo, mas vale a pena dizer, é melhor desvanecer, descer e sair correndo, rezando e se maldizendo, bata em mim que eu quero ver. Todos estão se maldizendo da sua língua comprida, sua moral é vendida, minha vergonha eu não vendo. Pelejo não compreendo a falta do proceder, quem leva a cruz sem poder, cheira o chão sem ser corcunda. Você bate em todo mundo, bate em mim que eu quero ver. Você não sabe o que diz, nunca pensou o que fez e vive a sofrer todo mês como um poeta infeliz. Foi aluno de Diniz e Vila já lhe fez sofrer, e eu vou tornar e bater pra ver você apanhando, chorando, as lágrimas pingando, bata em mim que eu quero ver. Você só canta trocando, rima aqui, rima com lá. Começou com blá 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 e o povo já está vaiando. Com a viola parando, o verso que eu vou fazer, eu vejo a hora morrer, bem antes de moribundo. Você bate em todo mundo, bata em mim que eu quero ver. João, isso não é o tema, é assunto dividido para o cantador conhecido resolver o seu problema. Você caiu num dilema que ninguém vai lhe valer, só eu que sei entender, e como eu começo eu termino. Você não sabe, eu ensino, bata em mim que eu quero ver. É isso.
Sebastião. Todas as vezes que eu subo ao alto palco, o lugar que eu recebo é o primeiro. Tenho raiva de vato e balaeiro que me enfrenta com pouca condição. Eu não boto caneta em minha mão e quando penso repente já tá feito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. O troféu de repente desbordou, me pegou numa noite de congresso, onde eu canto, eu acho o meu sucesso, porque foi o Jesus que me inspirou. Ivanildo tentou, mas não levou, Otacílio passou decepção. Já ganhei de Diniz e Bastião e perder pra você eu não aceito, nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. Eu vivendo meu tempo de menino já sabia o que era cantoria. Agradeço a Jesus e a Maria e esse dom que é sagrado e é divino. Muitas pisas já dei em Severino, muitas vezes venci Sebastião. Ivanildo, maior da profissão, procurou me bater, não teve jeito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. Eu muito admirei, de Drummond eu também muito sonhei, Xavier eu também já li um dia. Nesse mundo da minha cantoria, Deus me deu a maior evolução. Quanto mais um matuto como um João que só come um peão quando acha feito, nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. Jesus Cristo me deu conhecimento, essa mente que tenho é tão completa, com certeza nasci pra ser poeta e ninguém pode medir o meu talento. Canto os achos que tem no firmamento, quantas pedras que existem pelo chão. Quem disser que eu sou um bestalhão, chupa pedra pensando que é perfeito, nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. Mas pra mim não mostrou seu resultado. Você hoje pra mim tá atrasado. Seu motor de repente agora pifa. Bote logo a viola numa rifa, vá plantar um roçado no sertão, para ver seu suor lavando o chão e você suspirando lá no eito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. No seu nome cantando eu ninguém falo, que a plateia da sala está vaiando. Quando canta comigo é apanhando, que eu sou rei dessa arte e leva salo. Sou vaqueiro e você é o cavalo, vai poder com meu corpo e o gibão. Se o esquerdo tiver sem condição, medo espora do lado do direito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. Eu já vi que você sofreu no tombo com um poeta cantando do seu lado. O seu corpo tá meio acabunhado e você já passou decepção. Se humilhe meus pés, passa perdão, que se eu for melhor eu lhe aceito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. Valde Teles viveu da agricultura, tá vivendo da sobra da palhoça. Deixe logo a viola e vá pra roça, que está pouco demais sua cultura. Pois vai ser um gabinete de prefeitura, a vassoura fechada em sua mão. Dia e noite viver a varrer chão e pegar a fila na porta do prefeito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão. chegar e comer só na moleza.
Mas aqui essa sua safadeza vou tirar na primeira baionada. Você tem que andar por outra estrada que não dá aí na mesma região. Sou profeta, sou mestre, sabichão, e você tá comigo, eu não aceito. Nem o dono do mundo tem direito de tomar meu troféu de campeão.